salve, salve, fala comigo, meu cara, 10 em faixa, começando por aqui, mais um vlog. Hoje nós disputamos o terceiro lugar aqui entre Marrocos e Croácia. O jogo, na minha percepção, vai ser bem aberto. O jogo começou agora, Marrocos e Croácia, para a disputa do terceiro lugar. Eles vão acompanhar aqui mais um jogo dessa aventura do Zerando a Copa. Então bora, tá começando mais um vídeo novo no canal. Jogada ensaiada ali, a Croácia veio com um time hoje meio que misto, reserva. Cara, muito jogador reserva aí, dando oportunidade para muitos jogadores que não participaram da Copa do Mundo participarem hoje no jogo, disputa o terceiro lugar. Isso é legal também, porque é o time da Croácia mesmo, que jogador reserva é um time muito bom ainda. Lá vem o Marrocos! 7 gols de jogo, 1-0 Croácia já. Final do primeiro tempo agora, 2-1 para a Croácia. Estão passando aqui, achei uma coisa muito interessante, queria mostrar para vocês aqui. Olha essa loucura. Aqui tem um monte de tênis jogado ali no chão. Sabe o que significa isso? Que aqui em Doha, no Catar, tem alguns locais que são a sala de orações. E aqui, vocês podem ver aqui, ó. Tem aqui a sala de oração, tá ali, ó. Meio prayer room, que é sala de oração masculina. E tem family, que é a sala de oração feminina. E aí as pessoas vão lá, tiram os tênis, entram ali na sala de oração para poder fazer suas orações. Muito louco isso, cara. Loucura.
Cheguei em casa aqui agora, o negócio é o seguinte, agora é hora de beber, acabou o jogo. Croácia, terceiro lugar, espero que tenha gostado do vídeo, deixa o like com vocês, inscreva no canal se ainda não for inscrito e amanhã, se prepara, tá? Amanhã, final da Copa do Mundo, França contra a Argentina, quem será que vai ser? Hoje, né, que tá vendo esse vídeo, hoje o trem de bobeira, então deixa o like com você, compartilha com todos os amigos, até a próxima, valeu!